Corinthians, Bancatelli. Igor Bredoff apareceu para jogar, ele quem domina. O Igor também participando de partidas lá do profissional do Corinthians, né? Da categoria adulta, ele que tá aí com a bola. Girou com a perna esquerda, soltou com o Bancatelli. Passou o Morales, tem liberdade, bateu! Gol! Igor Bredoff! É gol do Corinthians! A jogada trabalhada do Coringão. Descendo aqui pelo lado esquerdo. Fechou ali o Morales, chutou essa bola. Ó. Ele que começou a jogada ali, o Igor, né? Soltou aqui do lado esquerdo. O Bancatelli viu bem a descida do Morales, que aí deu aquele biquinho cruzado, fechou no segundo pau. O Igor Bredoff abre o placar pro Corinthians, Henrique. É, excelente jogada que começou lá pela ala direita, né? Fez o pivô bem ali o Andrei Rômulo! Golaço, golaço, golaço! Gol! Rômulo! É gol do Corinthians! Fez muito bem o pivô, Andrei, hein? Deu a pisada ali pro Rômulo, que chegou batendo forte com a perna direita. E o Neto, que faz uma grande partida até aqui, não conseguiu chegar nessa, Henrique. 2-0 Corinthians. Pivô excepcional do Andrei, né? Esperou a hora certa pra dar aquela roladinha. Quando rolou, aí saiu aquele canhão pro gol. Um golaço do Corinthians, 2-0 nesse momento, Diegão. Andrei conseguiu fazer o corte. Posse de bola com Cascavel. 5:26 a serem jogados ainda nessa primeira etapa. Morales recuperou pro Corinthians, sai rápido em contra-ataque. Já deixou a marcação para trás, rolou com o Rômulo, vai sair um golaço! Gol! Yeah! É gol do Corinthians! Olha a jogada de videogame, hein? O Corinthians tomou a bola com o Morales e eu avisei que ele joga muita bola. Olha o drible que ele deu, ai, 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 ai. Passou que passou. Aí achou o Rômulo, não foi fominha, fez aquele passe ali no segundo pau, fechava o Ian pra fazer o terceiro gol do Corinthians. 3-0, Corinthians em cima do Cascavel. Henrique, que jogadaça, hein? Jogadaça que começou com o Morales, né? Aquele drible curto. Vai saindo lá pela direita. Vem o Corinthians, Andrei abriu na esquerda, Rômulo conseguiu recuperar a bola, o Banana soltou ali na frente do gol! Gol da equipe do Cascavel! Clau não quis saber de brincadeira, recebeu na frente da área do Corinthians, deu de bico. Diminui o placar, a equipe do Cascavel com 71. Clau, Henrique, reveja o lance. Recuperação do camisa 10, né? Jogou ali pelo meio, sozinho, com liberdade, chutou na saída do goleiro Koji. É gol do time do Cascavel. Velocidade eles meteram agora assim nessa jogada. E foram pra cima, conseguiram diminuir aí 3-1 o jogo até nesse momento, Diegão. É, Henrique, a gente falou, comentamos no pré-jogo que seria uma partida de muitos gols. Tá aí, né? Tá aí na telinha. Recuperou. Já. Sai em velocidade, limpou bem a marcação, bateu! Golaço, golaço, golaço! Gol! Andrei! É o quarto gol do Corinthians! Ele fez tudo, né? Tomou a bola ali, saiu em velocidade, limpou o primeiro. Olha o drible que ele deu ali pra cima da marcação. Saiu cara a cara, sem chances. Pro goleiro Neto é o quarto do Corinthians, Henrique. Pois é. Recuperou a bola o Andrei. Deu aquela gingada, aquela penteada na bola. Chamou do lado, pegou do outro. E meteu na saída do goleiro, debaixo das pernas do goleirão do Cascavel. É gol do Coringão. O time do Cascavel vai saindo agora com dificuldade. O Corinthians tem adianta. A LNF TV, então... Continue deixando o seu like, que é muito importante para o futsal e para nossas transmissões. Olha o Cascavel, recuperou bem. Sai jogando rápido. Tem a chance ali de diminuir o placar. O número 90 bateu! Golaço, golaço, golaço! A Kaboshi diminui para a equipe do Cascavel. Levou para a perna direita. Que moral do garoto, Henricão. Bateu forte, bateu no cantinho. Sem chances para o goleiro Koji. Ele veio levando, ó. Marcação do Rômulo e também do Ian. O Ian tentou dar o carrinho. Bateu à direita, sem chances ali pro Koji. Belo gol daqui pro Cascavel, Henrique. Meteu velocidade ali o levou pro fundo. Tava esperto o Ian e agora tem contra-ataque o Corinthians. Rômulo levantou a cabeça, vai bater! Pra acabar com o jogo! Gol!
de novo ele! É o quinto gol do Corinthians, fiel torcida! A recuperação ali do Ian, achou o Rômulo. É, ele deu tempo de levantar a cabeça, olhar, viu que o Elano não voltou a tempo ali pro gol. Bateu lá do campo da quadra defensiva e faz o quinto pro Coringão, Henrique. É, boa. Aí matou, né? Aí matou, né? Matou, boa recuperação de bola aí do time do Corinthians. O time do Cascavel não conseguiu fazer os trabalhos com o goleiro Linha nesse momento. A partida se encerra aqui no Vlamir Marques. É, ainda tinha 8 segundos a serem jogados, né? A equipe do Cascavel viu ali que, né, pra buscar 3 gols em 8 segundos é quase impossível, né? E aí termina essa grande partida aqui no ginásio poliesportivo Vlamir Marques. Vitória do Corinthians, vitória importante pro Coringão na estreia na competição, 5-2. Contra a boa equipe do Cascavel, né? Parabenizar também os garotos do Cascavel. Foram muito leais, buscaram o jogo a todo momento e também fizeram uma grande partida.